Deixa eu ficar atrás de você se você cair. Tá ficando melhor. No coração dessas montanhas, um grupo de clandestinos ganha a vida nos limites da lei. Já está gravado no sangue. Porque são gerações e gerações se aventurando para fazer a melhor aguardente. Mesmo que para isso tenham que afrontar as autoridades. Destiladores. Amanhã, no Discovery Civilization. Meu nome é Jamie Taylor e este é o História Americana Realidade ou Mito, desmascarando a história dos Estados Unidos. Graças ao cinema, todos conhecem a frase Houston, temos um problema. Mas o problema é que não é a citação correta. O dia da independência dos Estados Unidos não deveria ser 4 de julho. Nos filmes do Velho Oeste, as mulheres eram bem-vindas nos salões, mas a realidade era outra. História Americana, Realidade ou Mito? Quartas no Discovery Civilization. O passado faz parte do nosso presente. Foram encontradas marcas há 100 milhões de anos. Pessoas que mudaram o rumo da humanidade. Para muitos, um revolucionário. Para outros, um tirano. Histórias que explicam o que somos.